Bom, na aula passada eu deixei esse exercício aqui para vocês pensarem e eu vou começar a aula de hoje resolvendo esse exercício. Espero que vocês tenham tentado e conseguido fazer. A solução para esse exercício usa também o princípio das casas dos pombos e é assim. Primeiro a gente começa fazendo uma observação que é que qualquer número n do conjunto dos números naturais de 1 até 200 pode ser escrito como n é igual a 2r elevado a b, onde R é algum número natural, podendo ser inclusive o zero, e B é ímpar. Então B tem que ser um número ímpar. Então vamos ver como que a gente pode decompor um número dessa maneira. Então, se a gente tem por exemplo, o número 60. Se a gente fizer a decomposição do número 60 nos fatores primos dele, eu vou ver que o número 60 é igual a 2 vezes 2 vezes 3 vezes 5. Aqui estão todos os fatores primos dele, tá? E eu posso escrever isso aqui como 2 elevado a 2 vezes 15. Então, o que que eu estou fazendo aqui? Eu estou agrupando os fatores 2, tá? Escrevendo dessa forma. O resto dos fatores primos que vai sobrar são ímpares. Então, nesse caso, eu vou ter uma multiplicação de fatores ímpares que vai dar um número ímpar do lado de cá. Então, nesse caso, aqui, eu tenho 60 é igual a 2r vezes b. Aqui, no caso, então, o r é 2 e o B é um número ímpar, que é 15. Repara o que que acontece se o número já for ímpar. Se o número for ímpar, por exemplo, o 45 ele pode ser escrito como 3 vezes 3 vezes 5. Então, essa aqui é a decomposição do 45 em fatores primos. Bom, repara que não aparece o fator 2. Então, o que a gente tem é 2 elevado a 0 vezes 3 elevado a 2 vezes 5. Então, agrupando esses dois números aqui, eu vou ter 2 elevado a 0 vezes 45, que, bom, é também uma decomposição válida, onde o r agora é igual a 0 e o b é igual a 45, que é o próprio número. Então, bom, espero ter convencido vocês de que você pode escrever qualquer número natural positivo dessa maneira aqui. Então, bom, eu vou apagar esse exemplo aqui. Porque agora eu vou fazer o seguinte. Como eu estou escrevendo todos os meus números desse conjunto 1 até 200 dessa maneira, bom, vamos contar quantos são os ímpares possíveis para eu classificar os números dessa maneira. Então, eu vou escrever aqui todos os ímpares entre 1 e 200, tá? Eles estão aí. E repara aqui, então, eu vou entender cada um desses tracinhos como uma casa. Repara aqui, então, que eu tenho exatamente 100 números ímpares, ou seja, 100 casas, tá? Agora, eu vou pegar cada número que está nesse meu conjunto, escrever esse número nessa forma, olhar para o número ímpar B que aparece aqui e depois colocar o número na casa correspondente a esse B.
Então, por exemplo, o 60 que a gente viu lá seria colocado na casa 15, já que ele é 2 elevado a 2 vezes 15. O 45 seria colocado na casa zero, de fato. Então, desculpa, o 45 seria colocado exatamente na casa 45, porque ele é escrito como 2 elevado a 0 vezes 45. O número ímpar associado a ele é o 45, que é ele próprio, na verdade. Então, a gente tem aqui as casas e a gente tem 101 números para distribuir nessas casas. Eu estou pensando nos números como sendo os pombos agora, tá? Logo, há uma casa, pelo menos, tá? Contendo pelo menos dois pontos, dois números. Então, vamos supor que eu tenho um número ímpar aqui e nessa casa aqui caíram dois ou mais números, tá? Então, eu vou pegar esse número aqui. Ele é um número tipo 2R1 vezes B, porque ele caiu nessa casa. E eu vou pegar um outro número aqui, que vai ser 2R2 vezes B. Então, eu tenho esses dois números aqui. E eu quero mostrar que um desses dois é divisível pelo outro. Então, vamos supor que R1 é menor do que R2. Se R1 for menor do que R2, então eu vou pegar esse número daqui e dividir por esse número daqui. Bom, como resultado dessa divisão, esse B pode ser cancelado aqui, mas nessa parte aqui eu vou ficar com 2R2 menos R1, que é um número natural, já que R2 é maior do que R1. Então, isso quer dizer que esse número aqui, se eu chamo ele de N2 e esse aqui de N1, então o N2 é divisível por N1, já que o resultado da divisão deu um número inteiro aqui. Ok? Então, isso soluciona o exercício que eu deixei na aula passada para vocês, porque no caso em que R2 for menor que R1, quem vai. Você vai trocar aqui, vai ser de fato o N1 divisível por N2. Então, essa é a solução para o exercício da aula passada. Agora eu queria comentar com vocês uma versão um pouquinho mais geral do princípio da casa dos pombos. Eu vou escrever no outro lado do quadro. Então, a versão mais geral da casa dos pombos nos diz que se M pombos são colocados em N casas de pombos, então alguma delas contém pelo menos M menos 1 dividido por N, arredonda para baixo, soma 1, pombos. Então, bom, no princípio anterior eu tinha falado que se você tem N mais um pombos e N casas, pelo menos uma das casas tem dois pombos, tá? Ou mais. Aqui, então, pelo menos uma das casas tem pelo menos dois pombos. Mas, bom, nada me impede de colocar uma quantidade de pombos muito maior nessas N casas. Nesse caso, pode ser que a gente possa concluir uma coisa maior do que a gente concluiu na outra versão do princípio, que é o que está sendo dado aqui. Deixa eu explicar esse número aqui para vocês. Esse sinal aqui
representa arredondar o número que está dentro para baixo. Então, por exemplo, se aqui a gente colocar o número 36,4, o resultado dessa operação aqui é o número 36, ok? Então, eu vou pegar o m, subtrair uma unidade, dividir pelo n, isso não necessariamente vai me dar um número inteiro. Mas quando eu arredondo para baixo, sim, agora eu tenho um número inteiro, positivo, depois eu venho e acrescento uma unidade aqui. Então, agora eu vou dar um exemplo para vocês. Na verdade, antes eu demonstrar, fazer uma demonstração desse fato para vocês. Ele segue exatamente o mesmo raciocínio da demonstração do princípio da casa dos pombos anterior que eu fiz. Então, suponha que a conclusão não seja verdadeira. Então, a quantidade de pombos em cada casa seria menor ou igual do que aquele número estranho que está lá. Bom, mas repara que esse número, como eu estou arredondando para baixo, ele já é menor ou igual do que esse número aqui. Então, em cada casa, eu teria, no máximo, essa quantidade de pombos aqui. Repara que isso não é um número inteiro, mas tá, eu sei que vai ser um número inteiro que é menor ou igual que esse aqui, que é esse número aí. Bom, se cada casa tem, no máximo, essa quantidade de pombos e são n casas, então a quantidade total de pombos é no máximo igual ao número de casas vezes essa quantidade máxima que pode ter em cada casa, que é igual a n menos 1. Ora, a gente tem, na verdade, m pombos. Então, não pode ser que a quantidade total de pombos seja, no máximo, igual a n mais 1. Então, isso é uma contradição que veio do fato da gente ter suposto que a conclusão do nosso princípio era falsa. Então, a conclusão do nosso princípio não pode ser falsa, ela é de fato verdadeira. Então, isso demonstra o princípio da casa dos pombos nessa forma mais geral. Deixa eu fazer uma pequena observação, que é que esse novo princípio da casa dos pombos aqui, ele contém o princípio anterior no enunciado dele. Por quê? Se eu fizer m igual a n mais 1, eu ficaria com o enunciado da aula anterior, que é se n mais um pombo são colocados em n casas de pombos, então alguma das casas contém pelo menos, vai aparecer um número aqui que a gente vai substituir o m aqui e a gente vai ver, que vai ser exatamente 2, como a gente tinha na aula anterior. Então, vamos substituir m igual a n menos 1 ali, vou ficar com n mais 1 aqui, vou ficar com n mais 1 menos 1, que é n dividido por n, depois eu arredondo para baixo, mais 1, só que esse número aqui é 1, na hora que eu arredondo para baixo continua sendo 1, então isso aqui é 2, como deveria ser, a gente recupera o princípio da casa dos pombos da aula anterior. Então, para encerrar essa aula, deixa eu dar um exemplo de como a gente pode utilizar esse princípio da casa dos pombos. Esse é de fato um exemplo muito, muito interessante. E
a solução dele é criativa. Então, eu tenho o seguinte exemplo. Considere um grupo qualquer que contenha 6 pessoas. Quero concluir que existe necessariamente um subgrupo desse grupo aí, contendo 3 pessoas que ou se conhecem. Mutuamente. Com isso eu quero dizer que cada uma das pessoas conhece as outras duas nesse grupo de três, tá? Ou que são completamente estranhas. E com isso eu quero dizer que cada pessoa do grupo não conhece nenhuma das outras duas. Então, estou falando que pega um grupo de 6 pessoas quaisquer. Você vai encontrar 6 pessoas e formar um grupo. Você pode pegar pessoas de vários lugares e da maneira que você quiser. Eu estou te falando que nesse grupo de 6 pessoas, necessariamente você vai conseguir extrair um subgrupo, ou seja, escolher 3 dessas pessoas com a seguinte propriedade: ou todas elas se conhecem, ou seja, cada uma conhece as outras duas, ou elas são completamente estranhas, no sentido de que se você pegar cada uma das pessoas, ela não conhece nenhuma das outras duas. Então, como que a gente pode solucionar esse problema? Eu vou chamar as pessoas pelas letras A, B, C, D, E e F, já que são 6 pessoas, tá? E eu vou organizar essas pessoas aqui dessa maneira, sobre os lados de um hexágono. Então, aqui eu tenho uma pessoa, outra, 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 e outra. A, B, C, D, E, F. Então, aí as pessoas, ok? E agora, eu vou fazer a seguinte coisa. Aqui está o grupo de 6 pessoas selecionadas. Se uma pessoa conhece a outra, eu vou traçar um segmento entre elas da cor amarelo. Então, por exemplo, se a pessoa A conhece a pessoa D, eu vou passar um segmento aqui, amarelo. Bom, agora, se a pessoa A não conhece uma das outras pessoas, por exemplo, a pessoa E, elas nunca se encontraram, não conhecem uma a outra, eu vou traçar um segmento, então, azul entre elas, ou dessa cor aqui. Ok? Eu vou repetir isso para todas as pessoas. Então, ao final você vai ver um tanto de diagonais ou lados de cores amarelo e dessa cor aqui. E você vai poder falar qual pessoa conhece cada um. Por exemplo, aqui eu sei que a pessoa B conhece a pessoa A, porque esse traço aqui está amarelo. Então, a gente faz isso. E repara a seguinte coisa. Uma observação simples é que vão existir, então, exatamente 5 segmentos partindo desse meu vértice A. Por quê?
do vértice A, ele tem outros cinco vértices aqui, e eu preciso de desenhar as cores dependendo se a pessoa A conhece a pessoa correspondente ao outro lado do segmento ou não. Então, a observação é que existem cinco segmentos partindo do vértice A e existem duas cores pintando cada um dos segmentos. Então, eu vou entender aqui as casas como sendo as cores, tá? Amarelo e azul. E vou entender os pombos como sendo os cinco segmentos partindo de A. Bom, pelo princípio da casa dos pombos, o que eu obtenho é que existem pelo menos 5 menos 1 dividido por 2, arredondado para baixo, mais 1, segmentos pintados com a mesma cor. Ok? Ora, mas esse número aqui é 4 dividido por 2, que é 2, arredondado para baixo continua sendo 2, mais 1, 3. Vamos voltar à nossa figura lá. Bom, eu sei que a pessoa A pode conhece a pessoa B, conhece a pessoa D, vamos supor que ela também conhece a pessoa C, mas ela não conhece a pessoa E e não conhece a pessoa F. Tá? Então, bom, aqui a gente está vendo que existem três segmentos com a mesma cor e dois com uma outra cor, como era de se esperar pelo que a gente acabou de concluir ali do princípio da casa dos pombos. Então, vamos pegar esses três segmentos que têm a mesma cor que existe pela casa dos pombos. Aqui no caso ficou amarelo, mas poderia ser ao contrário, dependendo da situação aqui. E vamos olhar mais de perto o que que está acontecendo aqui, tá? Então, deixa eu desenhar agora só essa parte aqui. Eu tenho aqui A, B, o C e o D. E o que eu vou fazer é o seguinte, eu vou olhar para esse triângulo que é formado pelos pontos B, C e D. Então, agora existem dois casos, tá? Então, o primeiro caso todos os lados do triângulo BCD são pintados de azul. Então, D, eu suponho que todos esses lados aqui foram pintados de azul. Logo, quer dizer que a pessoa B não conhece nem a C e nem a D, mas por outro lado, a C não conhece nem a B e nem a D,
E a D não conhece nem a B e nem a C. Então, B, C, D são completamente estranhos. Então, ok. Esse caso acabou. A conclusão do exercício válido. Agora, no segundo caso, pelo menos um dos lados do triângulo BCD pintado em amarelo. Então vamos voltar para aquele desenho ali. Eu vou pegar aqui e vou pintar um dos lados do triângulo BCD de amarelo. Vamos pintar, por exemplo, esse lado aqui, ó. Bom, quando a gente faz isso, o que que acontece é que aqui eu obtive um triângulo ABD, que tem os três lados amarelos. Então, eu tenho aqui ABD, os três lados deles são amarelos. E o que quer dizer que A conhece B e D, B conhece A e D conhece B e A. Ou seja, os três se conhecem mutuamente. E repara aqui que qualquer outro segmento que não fosse esse aqui, qualquer outro lado do triângulo que eu pintasse de amarelo, ia me dar a mesma conclusão, somente mudando o nome das pessoas que são mutuamente conhecidas. Então, nesse caso aqui, A três pessoas que se conhecem. Então, isso termina o que eu queria fazer nessa aula para vocês e a gente continua na próxima aula.